Essa relação de conhecimento é uma relação que se dá entre um sujeito e um objeto, tá? Se eu quero conhecer algo, sempre sou eu, sujeito, querendo conhecer um algo que é um objeto o qual eu quero conhecer, entendeu? Então eu quero conhecer essa cadeira. Eu sou o sujeito dessa relação de conhecimento, a cadeira é o objeto dessa relação de conhecimento, entendeu? Qual é teu nome? Alana. Eu quero conhecer Alana. Alana é o que dessa relação de conhecimento? Um objeto, Alana. Você é um objeto dessa relação de conhecimento. Se Alana quer me conhecer, Alana é sujeito ou objeto? Sim. E eu sou o quê? Objeto. Tá vendo? Um dia da caça, outro do caçador, né? Então, se Alana quer se conhecer, ela é sujeito ou objeto? Os dois. Os dois, exatamente, entenderam? Ela olha no espelho e ela está como sujeito querendo se conhecer como objeto, entenderam? Então isso aqui, esse sujeito e objeto, são papéis numa relação, né? Que não estão ligados à coisa em si, né? Ou à pessoa, né? São papéis, que dependendo de o que você está fazendo nessa relação, você tem um papel ou outro, entenderam? Então tá, essa relação entre sujeito, é um sujeito, que chama sujeito cognoscente, ó, que chique a palavra, né? Cognoscente é quem quer, que conhece. E, então aqui é cognoscente. Essa palavra aqui vem de cognose, que é uma, significa conhecimento em grego, tá? É, gnosis, sei lá. Aí vai cognose, de lá pro latim, e chega aqui cognoscente. E o objeto cognoscetível, né, que pode ser conhecível, tá? Cognoscetível. Então, essa relação aqui, aí, primeira pergunta, pode um sujeito conhecer o objeto ou não? Nós vamos dizer, não pode. A gente acha que conhece o objeto, mas não conhece. Esses são os céticos. Se você não conhece o objeto, dessa relação aqui que vai sair uma coisa chamada verdade. Tudo quanto é coisa que na vida vocês acharam que era verdade, ou vocês dizem que é verdade, podem parar para pensar que se baseia em uma relação entre um sujeito e um objeto. Parem para pensar e vejam se eu estou falando mentira. Qualquer coisa, pense uma verdade. Vocês sabem o que é uma verdade, não sabem? É algo que você afirma, né? Não é verdade que se eu soltar esse pincel ele vai cair, né? Isso aqui é uma relação entre um sujeito que quer conhecer e um objeto, um pincel, né? É verdade que está chovendo. Não é uma relação entre um sujeito e um objeto, né? Fato que me permite acreditar naquilo. Como? Fato que me permite acreditar naquilo. Exatamente. Então, mas vai ser algo que você acredita em relação a alguma coisa, né? É. Entendeu? Então, sempre da relação entre sujeito e objeto, você extrai uma verdade e vai estar relacionada com aquela questão ali de lei de necessariedade, que a gente vai chegar daqui a pouco. Tá? Então, essa verdade aqui vai ter que ser extraída de uma relação entre sujeito e objeto. Então, vocês precisam entender o mínimo dessa relação aqui entre sujeito e objeto, tá? Porque a gente vai precisar disso aqui para entender a verdade jurídica. É, a primeira questão que eu falei, pode ou não pode? Céticos dizem que não pode, né? Não acredito. É, dogmáticos dizem que pode, né? E vocês vão ver muita coisa dogmática por aí. A segunda questão, a verdade, ela vem do sujeito ou ela vem do objeto? Olha que louco isso aqui. Né? Eu pego, chego e calma, não se precipitem, fiquem relaxados, tranquilos, senão vocês vão acabar depois desenvolvendo uma ansiedade que vai levar a uma crise de ansiedade, que depois vai levar a um ataque de pânico e aí que depois leva a morte. Mas o pior não é a morte, que a morte é boa, todo mundo aqui vai morrer, né? Eu espero morrer um dia, porque senão eu vou virar uma múmia, né? Eu não quero ficar para semente. Então a morte é boa, mas na sua hora, né? Na hora certa. Porque o problema é a gente antecipar a morte. E a ansiedade antecipa a morte, né? Porque se você quer chegar mais rápido, onde é que você vai chegar? Né? A linha de chegada é a morte, desde que a gente nasce, né? Então quanto mais rápido você quer chegar, mais rápido você vai chegar lá, né? Então calma, muito calma nessa hora. Então vamos aqui. De novo, já eu ia dar o exemplo da Alana, mas vou dar o exemplo com você. Qual é o teu nome? Fernanda. Fernanda? Então, eu falo assim, Fernanda, me fale de você, eu quero te conhecer. Me fale de você. Mas fala alto. Não está conseguindo falar? Qual é o teu nome? Fernanda também. Nossa senhora, então onde é que estão fazendo tanta Fernanda?
Fernanda, me fala de você que eu quero te conhecer. Mas bem alto, porque não só eu quero te conhecer, toda a turma também quer. Eu sou muito chata. Você é muito chata, o que mais? Já diz tudo, chatinho. Já diz tudo? É, chato é chato. O que mais além disso? Bom, então Fernanda disse, eu sou muito chata, o chato já diz tudo sobre mim ser chato, né? Aí eu perguntei. Ninguém conhecer. O quê? Chato ninguém conhecer. Ela falou que é chato, agora todo mundo já virou, não quero mais conhecer. Não, mas às vezes se desperta a curiosidade, né? Também tem outro cara chato que com certeza vai querer te conhecer. Isso é chato, né? Não é, é assim. Não fica na rua tarde, isso aí é chato. Então, ela é chata, não bebe, não fica onde? Na rua até tarde. Então, é legal, isso aí tem gente que gosta. Aí tem gente que não gosta, tudo na vida é assim. Mas enfim, aí, então, Fernanda me falou dela assim. Aí eu pergunto, a verdade sobre Fernanda vem do sujeito que quer conhecer ela ou do objeto? Hã? Do objeto? Mas aí eu posso chegar para Fernanda e falar assim, olha, Fernanda, não quero conhecer Fernanda. Fernanda, ela tem um olhar assim curioso, né? Ela tem um olho negro igual a jabuticaba, né? Ela tem um sorriso simpático, né? Então, e ela se veste discretamente. Quem que está falando do objeto? Hã? Aí eu pergunto de novo, por isso que eu falo, não se precipitem. A verdade vem do sujeito ou vem do objeto? É relativo. Hã? É relativo. Eu acho parte dos dois. Na parte de dois? É, porque, professor, a imagem que ela passa para o senhor pode não passar para o outro. Então, se eu tenho a sua verdade sobre ela, eu tenho a minha verdade sobre ela. Interessante. É, a partir do que eu falei. Não sei. Eu posso olhar para ti e dizer, ó, a Lana, eu nem perguntei nada para ela. A Lana também ela tem um jeito assim, meio, né, meio misterioso, né? Ela tem um olhar assim, fixo, ó, tem, faz umas expressões assim, instigantes. Mas é o que o senhor disse, cada pessoa cada um olha, aí, está no seu mundo, mas esteticamente é falando, é claro que... Ó, esteticamente, isso é uma parada estúpida. Vocês sabem o que é estética? Hã? Beleza. Não, não é beleza, aparência. Isso é o que querem que vocês achem que seja um mundo capitalista moderno, que querem que vocês comprem cosméticos e usem Photoshop. Sabe o que é cosmético? Cosmético vem de cosmos. Sabe o que é cosmos? Cosmos é ordem em grego. Ordem. Então, quando você compra um cosmético, batom, não sei o quê, é para deixar você em ordem. É sério. Cosmos é a palavra que significa ordem em grego. Ordenação. É o mundo de Apolo. É o mundo da ordem. Tá? E estética, ao contrário do que pensa, não é beleza. Estética é o que aparece. A estesis. É o que vem do grego também. É o que aparece. Então, o que aparece pode ser bonito, pode ser feio, pode ser qualquer coisa, né? Pode ser interessante, né? Então, a estética é uma das bases da filosofia que estuda o que aparece, a manifestação das coisas. E também está ligada à verdade, porque a verdade vem de quê? De onde que a gente tira a verdade? Do que aparece, não é? A verdade, ela aparece. Então, isso aqui também é importante pra caramba pro direito. Vocês vão ver lá na frente uma disciplina chamada hermenêutica jurídica. Hermenêutica é outra palavrinha que vem lá do grego, vem de Hermes. Sabe quem é Hermes? Hermes é um deus, né? É um deus que ele era o mensageiro de Zeus. Então ele levava as mensagens de Zeus aos mortais e aos outros deuses. Então ele era um meio, não é? Aí hermenêutica, o que é hermenêutica? É uma ciência que se dedica a estudar a interpretação das coisas. Ela é um meio para você conseguir receber uma mensagem, entenderam? Então, a hermenêutica ela vai se dedicar no direito a tentar entender as leis, tentar entender o que que aquela norma, o que que aquela lei está dizendo por trás daquilo, entenderam? Tudo você vai ter que interpretar, né? Se você ler um texto, você não tem que interpretar aquele texto para entender o que que aquele texto está te passando, ou mensagem. A mesma coisa o direito, o texto legal você vai ter que ler para interpretar e tirar dali a mensagem, né? E a hermenêutica vai dar as ferramentas para isso. E na hermenêutica vocês vão obrigatoriamente ter que passar um estudo da estética, um pequeno estudo da estética, que é o que aparece, o fenômeno. E a fenomenologia,
que é também o estudo dos fenômenos, vai ser importante para isso lá. Tudo vai estar ligado a isso aqui, ó, verdade, essa relação de conhecimento, né? Entenderam? Então, voltando para cá, o que a gente estava falando lá. Vem do sujeito ao objeto o conhecimento, né? Ah, depende, né? Um, o outro. Eu posso deixar aqui a gente ficar o dia inteiro aqui discutindo, mas, como eu estou bonzinho hoje, que eu acordei 6 horas da manhã, e aí recebi uma mensagem dizendo que, bom dia, tudo bem? Dizendo que um fulano lá rico acorda às 9 horas da manhã todo dia muito cedo. E aí eu respondi que por isso que eu como repórter, porque eu acordo às 6, né? Então, bom dia, tudo bem? Então, a partir disso, eu vou ganhar o tempo de vocês. E não vou deixar vocês discutindo aqui o dia inteiro sobre o segmento sujeito-objeto. Eu vou dizer o seguinte, eu não sei. Eu estou estudando isso há uns 30 anos, mas ainda não sei. Mas eu vou, apesar de não saber, eu já colhi algumas informações a respeito disso. E eu vou passar essas informações para vocês. Professor, olha, diga. Eu acho que, de qualquer forma, a verdade vem do sujeito. Cada sujeito vai ter uma visão a respeito do objeto, mas a verdade vem do sujeito. É, você vai ter que aí, se virar nos 30 aí para arrumar 1000 argumentos para provar aí a tua teoria. Já fica aí de dever para a próxima aula. Um ponto você não está conseguindo me convencer disso. Sério, viu? Não é brincadeira não. E a gente tem que fazer isso. Aqui vocês vão ter que se aprimorarem em convencer, né? Porque o trabalho de um jurista vai ser observar a realidade, né? Observar o ordenamento jurídico, né? Colher verdades a partir dessa relação aqui de sujeito e objeto. Objeto. Você olhando para o ordenamento jurídico é um objeto, né? Você olhando para a sociedade é outro objeto. Então a gente vai ter que observar, interpretar, colher informações, né, dessa relação, criar verdades. E aí você vai ter que provar essas verdades. Percebe? Provar como? Ah, a gente vai chegar. Hoje a gente vai ver como que a gente vai provar essas verdades. Tá? Mas basicamente é muito simples. Basicamente é isso que faz. Agora, para fazer isso aqui é o negócio, né? Tá? Então aqui, vou dar uma dica para vocês. Mais dados para vocês pensarem se, qual é o teu nome mesmo lá atrás? Jéssica. Se a Jéssica está certa ou errada, ou depende. Tá? Então olha aqui, ó, isso aqui é um objeto, um óculos. Tá? Para uns pode parecer um olho também, né? Para outros pode parecer o início de tudo, ou o fim, né? Mas é um objeto. Aqui eu vou colocar um sujeito. Aqui eu vou colocar outro sujeito, aqui eu vou colocar outro sujeito e aqui eu vou colocar outro sujeito, tá? 4 sujeitos, já é quase uma quadrilha. Então, ó, esse sujeito vai olhar para esse objeto, esse também vai olhar para esse objeto, esse também e esse também. Aí a primeira pergunta que eu vou fazer, se a verdade vem do objeto, tá? O que que vai acontecer com as verdades que cada um desses sujeitos aqui tirar? Se a verdade vier do objeto, serão iguais, não é? Não é isso? Concorda? Todo mundo concorda? Agora, se a verdade vier do sujeito, o que que pode acontecer com cada uma dessas verdades aqui? Vão ser diferentes, não é? Entendeu? Daqui se explica uma coisa que vocês sabem a vida inteira, mas nunca souberam. O tempo todo vocês falam isso, mas vocês nunca souberam vir daqui. Você já, alguém fala uma coisa e fala assim, ah, isso é muito subjetivo. Não fala isso? O que que significa dizer que isso é muito subjetivo? Opinião própria. Opinião própria? Hã? Porque vem do sujeito. Porque vem do sujeito. Então, olha o tanto de teoria do conhecimento que vocês já sabiam e nem sabiam que sabiam.